não teve a mensagem, alguma coisa? Não. Entrou na live aí pra ver se eu tô online? É porque eu não tô assistindo, só você. A minha, eu só tô pelo tempo de stream avatar, não, eu tô pelo site. Claro, quando eu falo dessas coisas, tipo, daí daqui a pouco começa a chegar a hora de eu vazar. Uma hora mais ou menos que eu tenho estipulada. E às vezes começa a entrar gente.